Um acidente gravíssimo na linha verde na manhã de hoje resultou na morte de um casal. A polícia investiga quem furou o sinal. Deixa eu conversar aqui com o Lúcio, que está posicionado. Ô Lúcio, já temos a identificação das vítimas? Boa noite. Oi, Paulo, boa noite a você e a todos que acompanham Cidade Alerta Paraná. Pois é, a polícia, o ML, acaba de divulgar então os nomes das duas vítimas que estavam na moto. O casal, na verdade, viu, Paulo? Trata-se então de Tânia Isabel Ribeiro Carneiro, 33 anos, e o Alisson Apolinário de Souza, 32 anos. Eles estavam casados e trabalhavam numa empresa, Paulo, lá na região de Quatro Barras, na região metropolitana de Curitiba. E de acordo com a Guarda Municipal, o casal que estava na moto descia a linha verde. Já o carro vinha pela Capitão João Soares Barcelos, ali na região da Vila Áurea. E ali, eles não sabem até agora quem teria furado o sinal. O fato é que com a batida, o casal foi parar no canteiro da linha verde. Infelizmente, o Alisson e a Tânia morreram no local, viu? Lamentavelmente, Paulo. Então a polícia vai apurar agora quem teria furado o sinal. A empresa em que os dois trabalhavam em Quatro Barras também expressou profundo sentimento por conta da morte dos dois. E agora, Paulo, até esse momento, nós não temos a informação se os corpos do casal já foi liberado do Instituto Médico Legal. Mas instantes, o Cidade Alerta se checou e ainda os corpos estavam lá à disposição da família, Paulo. Obrigado, Lúcio. Gente, nós vamos...